Pelo meu Vasco, o meu único amor.
vão perder em casa. Não tem como. Tem que pelo menos se empatar e depois buscar a vitória. No mínimo. Cara, o Maurício Souza não propõe nada de novo. Cara, na moral, falar a verdade. Por enquanto só valeu a ver a apresentação do Alex, Teixeira. A gente tirou. Vamos botar a foto aqui. É, a gente tirou a foto com o Alex Teixeira. Apenas observe. Gente, olha isso! Vasco, porra, Alex Teixeira, não tem jeito! Empatamos, horrível resultado, horrível jogo, mas né, não é nem questão de ter o lado bom, mas podia ser pior e não foi. Quero falar uma coisa, hashtag fora Maurício. Cara, boa noite. Não dá pra esse cara continuar, mas eu me pergunto, vai tirar ele e vai botar quem? Emílio Faro dispensou, né, não quer treinar o Vasco... E dá aí, dinheiro pro cara que ele aceita. Fica essa incógnita aí, gente. Mas é isso, né? Empatamos dentro de casa. Pra mim, empate dentro de casa é uma derrota. Não tem jeito. O Cruzeiro vai disparar. Não é que eu tô querendo fazer questão de ser campeã. Eu quero subir. Mas, pô, tem que ganhar, cara, pra subir tranquilo. Desse jeito, na minha opinião, não dá, entendeu? Mas a gente tirou foto com o Alex Teixeira. Agora é a segunda foto com o Alex Teixeira. Vai entrar agora, ó. Simplesmente Alex Teixeira. Alex Teixeira, porra. Mas é isso aí, galera. Se inscrevam, deixa o like, faz o like. Faz o like. E é isso aí, né? Vamos ver se a gente vai pra Campinas ver o Vasco e... Vamos lá. Vasco? Vai dar Vasco, porra. Vamos subir.